Olá, amiguinhos! Aqui é o Gerson Ciência e hoje a experiência é sobre matemática. Será que você é bom de matemática? Dá uma olhada nessa continha aqui que eu coloquei, ó. 800 mais 0,81 dando 188. Quero ver como é que você resolve isso. Quando você não consegue resolver, o que você pede? Leite! Pede água. Então vamos resolver com um copinho de água. Vamos colocar aqui e ver se esse negócio pode dar certo. Quer ver? Olha só. Viu só? Consertei a conta lá, ó. 881. Isso acontece porque a luz passa pela água e sofre um fenômeno chamado refração. E aí inverte o nosso número aqui. Um 1 é invertido também, mas como ele é... Olha lá, inverteu. O 1 é invertido também, mas como ele é igualzinho de qualquer jeito, não aparece para vocês. O 8 também, o 8 também. Aí ficou 881. E aí a gente mudou e transformou numa conta exata. Porque a luz passa dentro do copo, encontra a água e inverte tudo que está atrás dele, né? Então não inverteu nem o 800, nem o 0,81, porque a gente não colocou a água nesse nível. E inverteu aqui. Então, se você não consegue fazer a conta e quer fazer ela dar certo, é só beber um copinho de água. Valeu!